Fonética e fonologia são dois estudos diferentes. Enquanto a fonética estuda as partes ou elementos do nosso corpo que produzem o som, a fonologia estuda a maneira como os sons se organizam dentro de uma língua. Parece meio confuso distinguir o que é fonética e o que é fonologia, não é mesmo? Por isso, no nosso vídeo de hoje, vamos explicar um pouco a respeito da fonética. Assim como um carro precisa de um motor, pneus e volante para funcionar, o som da nossa fala precisa de algumas partes do nosso corpo para ser produzido. Mas de que partes precisamos para produzir o som? Precisamos do nosso sistema respiratório, pulmões, brônquios, traqueia. Precisamos do nosso sistema fonatório, laringe. E precisamos também do nosso sistema articulatório, faringe, língua, dentes, palato, lábios e narina. Estes três sistemas formam o que chamamos de aparelho fonador. Mas calma, não se assuste, vamos explicar em detalhes como esse aparelho funciona. Ao respirarmos, sugamos o ar que entra em nosso corpo, passa pela traqueia, passa pelos brônquios e em seguida entra nos pulmões. Mas não é só isso. Para que a corrente de ar desça para os pulmões, as pregas vocais se abrem, cedendo passagem para o ar. Elas fazem a mesma coisa na saída do ar. Quando falamos, as pregas vocais se aproximam e o ar que sai dos pulmões passa por elas, produzindo uma vibração, que seria o som da nossa voz. Curiosidade: as pregas vocais estão localizadas na laringe, e essa abertura formada pelas pregas vocais é chamada de glote. Ok, vamos imaginar que esse som formado nas pregas vocais seja uma energia passando por um cabo, certo? Essa energia inicialmente é fraca, mas conforme ela vai subindo, vai ficando mais forte. Passa pela faringe e, ops, o cabo se divide em dois e a nossa energia, nossa voz, pode sair por duas cavidades, que seria a cavidade bucal e a cavidade nasal. É realizando essa passagem que o som sofrerá modificações para formar as palavras. A posição da língua, o movimento dos lábios e até o grau de abertura da mandíbula irá determinar o tipo de palavra que você irá pronunciar. Por exemplo, ao falar a palavra bola, primeiro você junta os lábios e depois você encosta sua língua nos dentes de cima ou no céu da boca. Só assim você conseguirá dizer bola. Ei, mas lá no sistema articulatório você citou o palato, não é? E realmente eu citei mesmo. O palato é nada mais nada menos que o céu da nossa boca. Ele também é responsável pela produção de várias palavras. Quer ver? Fale essas palavras que aparecerão na tela e me diga, você usou o céu da boca para pronunciá-las? Viu só? É por essa razão que o estudo da fonética é mesmo fantástico. Mas e o nariz? Ele produz algum som? No céu da nossa boca temos o que chamamos de véu palatino, também conhecido como palato mole. Quando este véu está levantado,
o som sai livremente pela nossa boca, mas quando ele abaixa, abre-se uma passagem, permitindo que o som saia também pelo nosso nariz. Quer ver? Se você pronunciar a sílaba Fá com um acento agudo, o véu ficará levantado e o som sairá pela boca. Mas ao pronunciar sílabas como Fã, Cã, Rã, o véu simplesmente ficará abaixado e o som sairá pelo nariz. Isso também acontece quando há um bloqueio na nossa cavidade bucal. Quando falamos consoantes como o M, o ar sofrerá um bloqueio no fechamento dos lábios e terá que sair pelo nosso nariz. Podemos dizer então que palavras com til e palavras com M são nasaladas. Se não fosse o nariz, todos os outros sons ficariam estranhos. Então, o nosso nariz é fundamental. Este livro, Fonética e Fonologia da Língua Portuguesa, escrito por Ana Paula Petril Ferreira Engelbert, falará mais a respeito. Leia! Espero que não tenha ficado nenhuma dúvida a respeito da formação do som da nossa fala. Caso tenha ficado, deixe nos comentários, será um prazer poder ajudá-lo. E é isso, pessoal, é exatamente assim que a nossa voz é produzida. E é esse o principal estudo da fonética. Mas espera, e a fonologia? Bem, se esse vídeo chegar a 1000 likes, farei um vídeo explicando a respeito da fonologia, combinado? Um forte abraço e valeu!